Olá, seja muito bem-vindo ao Muito Mais e Melhor desta semana que está prestes a começar. E hoje o treino faz com os juvenis. Quer dizer, o Miguel está lesionado, não sei como é que ele vai fazer isto. Portanto, isto tem tudo para correr bem, como podem ver. Ou não? Sempre com o apoio da Prozis. Young money, young money. In a thousand different flavors, I wish that I could taste them all tonight. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my time. Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow, la, la, la. Bust down on my wrist and it. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. Push it back it up, put it on the top. Push it drop it low. Estou na companhia do Bruno Falcão, da equipa de juvenis do Sporting. Bruno, que idade é que tens? 16 anos. Tens 16 anos, és novinho ainda. Quando é que começaste a gostar de jogar futebol? Muito cedo? Desde que me lembro, sempre. Acho que nasceu comigo. Portanto, tu em bebé já tinhas um monte de bolas assim no berço, ao teu lado? Cascóis, bolas, tudo, fazia parte. Já vem de família. Já vem de família? De quem? O teu pai joga futebol? Já jogou e o meu avô também. Então, tipo, tinha de seguir as passadas. Tinhas de seguir e fizeste tu muito bem. Porque tu agora representas um grande clube, o Sporting, como é que é? É um grande orgulho, é um reconhecimento do trabalho que faço todos os dias e que não é nada fácil, como já puderam ver. Olha, e ao início, quando tu iniciaste aqui no Sporting, quais é que foram as tuas principais dificuldades? Se é que as tiveste, claro. Saudades de casa, outro ritmo que não estava habituado. E o resto fui habituando, porque estou a trabalhar com os melhores, então ficou mais fácil do que era na minha terra. Tu és de onde agora? Aveiro. A tua família nunca se opôs ao facto de querer seguir esta carreira de futebolista? Sempre fui muito apoiado, mais pelo meu pai. A minha mãe é mais dos estudos, mas consegui conciliar as coisas e está a correr bem. O que é que sonhas a alcançar no futuro? Eu penso mais no presente, mas no futuro sonho representar a equipa A aqui do Sporting, mas é uma coisa de cada vez, porque cada dia futebolista é mesmo assim. Não podemos ficar aí à sombra da bananeira à espera do dia da manhã. Muito bem! Olha, qual é que é o teu jogador de referência? Aquele que tu segues sempre, que sempre seguiste? Ronaldo. E porquê é que tu gostas do Cristiano Ronaldo? Da atitude, da personalidade, o que é que achas do Cristiano? Tudo um pouco, identifico-me com ele em vários aspectos, como jogo cá na academia, quero seguir os passos dele porque é um grande exemplo. Exemplo de excelência, como toda a gente aqui acho que quer seguir. E é o melhor do mundo. Exatamente, e tu queres ser o melhor do mundo. Claro. Tal como eu. Claro. Se for possível. Olha, e como é que são os vossos treinos aqui na academia? São muito intensos? Como é que é o vosso dia-a-dia aqui? O dia começa cedo aqui e tudo conta. São puxados, são diferentes. Aqui no Sporting é exigida outra coisa que não se pede nos outros clubes. E compreende-se, para obter os resultados pedidos, que aqui é sempre um nível de excelência. São treinos pesados, é muito exaustivo, às vezes não há paragens para ir a casa, fica complicado de vez em quando, mas temos de saber conciliar tudo. Drink, swalla la la.
swallin', I swallin' nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cuppin' that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that he know. Like how your wife and these, she don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. Okay, 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. Laughing like dude did LeBron nuts. João Couto, treinador da equipa de juvenis do Sporting. Quando é que surgiu esta paixão pelo futebol, João? Surgiu quando eu era pequenino, não é? Eu acho que quase todos os miúdos têm paixão pelas bolas, sobretudo futebol, tal como eles. Eu também tive a minha paixão, sempre a andar aos saltos e às cambalhotas, ao pontapé, num contra um, num contra zero, quando não havia ninguém, era à parede. Foi ao longo da minha infância, foi esta paixão. Depois, o facto de ter ido estudar para um colégio com uma capacidade muito grande de oferecer as condições aos miúdos, eu fiz sempre parte do plano desportivo do colégio e descobri a minha profissão. Quando é que percebeu que queria tornar disto a sua profissão? Foi nessa altura? Como treinador, depois de ser jogador de futebol, claro. Na altura em que eu comecei a jogar futebol, senti que podia ser uma profissão ao meu gosto, porque sempre vivi esta vontade de jogar futebol, que eu acho que era aquilo que devia fazer e estou a fazer neste momento. Hoje em dia já passaram por si os melhores do mundo, como é o caso do Cristiano Ronaldo, não é? Como é que é sentir que fez parte da formação desses atletas? É um orgulho, não é? É um orgulho enorme, para já por ser sportinguista e por gostar muito do Sporting e gostar muito de saber que a formação do Sporting é das melhores do mundo. E ter participado na formação do Cristiano Ronaldo, sendo treinador dele como júnior, aliás, ele era juvenil, já jogava nos nossos júniores, e conhecer agora que ele é o top dos jogadores é um orgulho enorme para mim e para todos aqueles que fizeram parte do cotidiano e que aconselharam e viveram essas situações da entrada dele para o top. Bom, e suplementos para hoje, para o treino de hoje com a equipa de juvenis? Bom, antes do treino ou até durante o treino, o Energy Gel da Prozis, que é excelente para nos dar aquele tique de energia, aquele doce extra. Ainda por cima este vem com cafeína, que é sempre bom, ainda por cima, não sendo café, não ataca ao estômago. Isto é muito bom antes do treino ou até durante o treino se sentirem assim a fraquejar. A tua preparação física passa pelo quê? Pelos treinos aqui, mas complementas com outro desporto ou é só mesmo aqui nestes treinos? Pessoalmente, gosto muito, adoro jogar a bola, como acho toda a gente, e quando tenho a oportunidade jogo quase todos os dias a bola. Aqui temos um grande ginásio, então passamos lá grande parte do tempo, que é para ganhar forma física. Que conselhos é que podes dar a quem esteja agora a querer começar a jogar futebol? Nunca desistam. A vida de futebolista é muito subjetiva e todos os dias acho que pode dar uma volta diferente. Todos os dias podes estar na montra, como todos os dias podes estar lá em baixo. Mas a vida dá muitas voltas de futebolista, por isso nunca desistas, não? Porque eu também já estive lá em baixo, agora estou cá em cima, mas nunca se pode parar. Porque no futebol dá para subir sempre mais, nunca tipo, há um limite. Bons conselhos aqui do Bruno, sim senhora. Como é que seria a tua vida sem futebol? Não sei, acho que seria um estudante aplicado, com mais tempo livre para andar aí com os meus amigos e isso, mas acho que não era tão feliz. E se não fosses futebolista, eras o quê?
Sempre sonhaste em ser jogador de futebol? Sempre, não vejo a fazer outra coisa. Desde pequenino? Desde pequenino. Nunca pensaste que a tua vida podia seguir outro rumo? Na minha opinião, acho que o jogador de futebol tem de ter sempre como primeira opção o futebol e estar focado a 100%, porque sempre que damos 1%, o outro vai aproveitar e já fica com 101 e estamos já em desvantagem. Young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my time. Ele recebeu e só no momento em que ele está armado o passo para fazer cá é que eu Ok? É sério, não vou brincar. Isto baralha-me um bocadinho o esquema. Muito fixe o exercício. Prefiro fazer a tabuada. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow, la, la, la. Bust down on my wrist and it. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. Push it back it up, put it on the. Isto passa. Isto. Devagarinho. Eu assisti ao treino, como é que foi treinar com o Miguel já agora? Ah, foi ótimo, foi ótimo. Foi ótimo, tenho a certeza disso. Sim, porque em termos de treino, acho que se incluiu no trabalho, não atrapalhou, não é? É um mini atleta, não é? Mini, mas tem muita resistência. O problema é a bola, atrapalha um bocadinho. Mas não, mas eu acho que conseguiu integrar-se no treino, não estragou o treino. Foi... Bem, é o que interessa, não estragou. Bem, mas deixemos de falar de Miguel, que não interessa nada. Como é que é o vosso dia-a-dia aqui na academia? Os treinos são muito intensos, como é que é? Tem que ser intenso, não é? Porque... Lá para treinar, para serem os melhores, não é? Tal como o Cristiano. Temos de dizer que nós queremos treinar, temos de treinar sempre ao máximo. Às vezes não conseguimos porque há treinos que não se tem que dar o máximo em algumas situações, mas quando se treina mesmo é ao máximo. Portanto, os treinos são intensos. Nós temos... Todos os dias? Não todos os dias, agora em período escolar temos um chamado microciclo, que é tipo, que treinamos terça, quarta, quinta e sexta, jogamos ao sábado ou ao domingo e depois folgamos à segunda. Agora em tempo fora das aulas, treinamos mais vezes. Às vezes fazemos bidiários, não muitos porque sentimos que o sub-17 tem um processo para viver e para crescer. Costuma-se dizer muita água mata a planta, não é? Temos de saber dar a água à planta e neste caso temos mais tempo fora do tempo de aulas, treinamos mais vezes, com mais calma, fazemos aqui outro tipo de treinos. Quando começar as aulas já sabemos que é tudo a correr, a intensidade máxima, sabendo que eles são estudantes e têm uma vida fora do futebol, tentar contabilizar isso tudo e nunca esquecer que queremos que os nossos homens que estão a jogar aqui na nossa academia sejam mesmo homens e o nosso contributo para a sua formação também. As duas épocas passadas correram lindamente, não é? Expectativas para esta? Ao mais alto nível, claro. Claro, claro. Nós correram muito bem, fomos campeões nacionais. Se bem que a nossa primeira missão não é só ser campeão nacional. Ser campeão nacional é decorrente do nosso primeiro objetivo, que é formar os nossos jogadores ao mais alto nível e apresentar soluções para o Mr. Jorge Jesus e os outros treinadores que virão e para o plano internacional. Essa é a nossa primeira missão. É evidente que podemos ganhar, não é? Podemos ser campeões. As duas épocas anteriores correu muito bem, atingimos o Campeonato Nacional e depois ajudámos a formar vários tipos de jogadores que vamos ver se entram no Teatro Nacional e Internacional. Portanto, este ano também queremos ser primeiros. Agora estamos a ver o que é que a equipa dá, vamos avançando, disse step by step, né, devagarinho, mas com o sentido de chegar ao primeiro e tentar ver se há aqui um lote de jogadores que possa oferecer ao Sporting os seus préstimos. Né?
Vai correr lindamente, eu tenho a certeza disso. Boa sorte e bom trabalho. Obrigado. Obrigada, João. Obrigada. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. I swallow nothing word to the Dalai Lama. He know I'm a fashion killer word to John Galliano. He cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm the he knows. I got wife and these. She don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Gang still call. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave you 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. Blabbing like dude did LeBron nuts. All the girls in here, happy for the birthday. Come on, take a seat, cause you know what I'm saying. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Com certeza já tiveste situações marcantes enquanto jogador de futebol. Já tive várias. Quando era mais jovem, quando ia ver um jogo de futebol, eu via os meus amigos e queria jogar sempre na equipa dos outros. Estava a ver, estava de fora e queria entrar para uma. Então estavam a jogar duas equipas e o meu pai resolveu meter lá para dentro. Depois, no final do jogo, acho que o jogo estava assim muito equilibrado. Eu entrei para uma das equipas, o jogo ficou tipo 10-0 assim. Até o meu pai disse, pronto, agora vais começar a jogar, já vi que tem jeito para a coisa. Foi aí que começou. Depois, ao longo da minha carreira, tive o que mais me marcou, acho que foi o Lopes da Silva. É um torneio realizado em quando somos sub-14 para sub-15, no final da época, em que representei a seleção de Aveiro e fui o seu melhor marcador, que acho que nunca tinha acontecido. A minha seleção ficou em quarto lugar, também foi um marco. Depois, aqui no Sporting, a época estava complicada, estávamos na terceira fase e depois jogámos contra o Belenenses. Nesse jogo ganhámos 5-0, fiz 2 gols. Uma assistência, as coisas começaram a correr de outra forma e no último jogo da época assinei o meu primeiro contrato e fiquei muito contente de ficar aqui mais no Sporting mais uns anos. Eu não sei se vocês já repararam, mas o Bruno encara a câmara com muita segurança, gosto disso. Olha, obrigada Bruno. Olha, já agora, como é que foi treinar com o Miguel? É uma potencialidade aí a seguir, vejo que tem qualidade e gostava de ver esse miúdo noutras posições, visto que ele cá atrás ainda não está com muita confiança, mas lá à frente acho que ele vai dar um bom goleador. Esse miúdo adoro. Achas que ele ainda vai a tempo? Acho. Uma carreira no futebol. Ele ainda aparenta ser jovem, passa pelos seus 25 aninhos. Mentira. Young money, young money. In 1,000 different flavors, I wish that I could taste them all tonight. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my time. Shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy, yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow, la, la, la. Bust down on my wrist and it. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls.
wears red bottom heels. Push it back it up, put it on the top. Push it drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' follow that. Bem, malta, o treino acabou, eu queria vos agradecer mais uma vez terem-me deixado de treinar com vocês. Como veem, há aqui muito potencial na minha frágil figura. Pá, acho que consegui concretizar o meu desejo, que foi ser o goleador do treino. É mentira. E queria dizer-vos que foi uma honra treinar com vocês e que contamos convosco em Alvalade, e não façam como castanhos, está bem? Se possível. Agora, queria fazer umas perguntinhas ao André. Vem cá, se faz favor. Pá, isto é uma coisa em privado e não estamos a gravar, como tu podes ver. Quem é o mais engatatão com as miúdas aqui do plantel? João Domingos. Onde é que ele está? Está ali, está ali. João, anda cá, anda cá. Gostava de fazer uma pergunta. João, qual é o gajo que perde mais tempo a pentear-se depois do treino? Fábio, qual é o mais cagão com as chuteiras? Rego, há quanto tempo é que não cortas o cabelo? Uns 5 meses, pai. Só? É lá. Então chama mais um. Eu estou a fazer uma pergunta. Se pudesses pôr um jogador de campo à baliza como castigo, quem é que tu escolhias? Bruno. Grande amiga, hein, Bruno? É sério. Bruno, qual é o melhor jogador do plantel para ti? O Suban, é nada. Acabou, acaba bem, acaba bem, acaba bem, acabou. Quem é o goleador? Falta essa. Quem é o goleador da equipa? Da equipa. Carlos. Onde é que está? Tu? O capitão. És o capitão. A quem é que te apetece mandar uns carolos? De vez em quando. Bruno? Bruno? Bruno, Bruno. Porquê? Hã? Porquê? Pergunto. Porquê? Está sempre? É a seneca, é? Bem, malta, obrigado a todos. Valeu a pena. E muito orgulho em vocês. Obrigado. Obrigado, malta. Bom, e a seguir ao treino, para recuperarmos bem, nada como combinar 100% whey da Prozis, uma proteína muito completa, com BCAAs, muito completa em termos de aminoácidos, não tem aspartame, não tem conservantes, não tem corantes artificiais, é muito, muito, muito boa mesmo. 100% whey, e combina com o quê? Com um super aminoácido, que é a maltodextrina. Uma scoop de cada coisa, aqui no shaker da Prozis também, à maneira. E recuperamos muito bem. À tarde podemos fazer uma segunda sessão de treino. Ou amanhã estamos finos e partimos a lança para hoje. Apesar de lesionado, acho que o treino não correu assim tão mal para o Miguel. Quer dizer, eu estou muito boazinha para o Miguel, acho eu. Correu-lhe pessimamente. Bem, já sabem, para a semana estamos de volta com outra modalidade. Até lá, acompanhe-nos no Facebook e no Instagram oficiais da Sporting TV. Boa semana! E hoje o treino faz com os juvenis. Estou na companhia do Bruno Falcão, da equipa de juvenis do Sporting. A tua família nunca se opôs ao facto de querer seguir esta carreira de futebolista? Sempre fui muito apoiado, mais pelo meu pai, a minha mãe é mais dos estudos, mas consegui conciliar as coisas e está a correr bem. No futuro sonho representar a equipa A aqui do Sporting, mas é uma coisa de cada vez, porque a vida de futebolista é mesmo assim. Não podemos ficar aí à sombra da bananeira a esperar o dia da manhã. O dia começa cedo aqui e tudo conta.
são treinos pesados, é muito exaustivo. João Couto, treinador da equipa de juvenis do Sporting. Já passaram por si os melhores do mundo, como é o caso do Cristiano Ronaldo, não é? Como é que é sentir que fez parte da formação desses atletas? É um orgulho, não é? É um orgulho enorme, para já, por ser sportinguista e por gostar muito do Sporting e gostar muito de saber que a formação do Sporting é das melhores do mundo. Antes do treino, ou até durante o treino, o Energy Gel da Prozis, que é excelente para nos dar aquele kick de energia